E aí pessoal, o Charis na área e bem-vindos a mais um vídeo, só que dessa vez de Smite, que mais um vídeo não, bem-vindos, eu tô enlouquecendo, cara, a um vídeo de Whatever, que é o quadro onde vocês escolhem aí o jogo da semana, que acontece todo sábado, and shit. Nossa, véi, não, ah, filho, sai. Ai, maldito! Toma! Toma! Não! Ai! Corre! Ai! Corre, corre, corre! Corre, maldito! Corre! Não, vou morrer! Ai, véi! Não, vou morrer! Sai! Ah, véi! Morri! Ah, o jogo foi indicado pelo William Rodrigues e o Maximum Force 97. É um jogo também da Hi-Rez Studio, mesmo do Tribes Ascended. E é um MOBA, só que diferente de League of Legends e Dota, ele não é visto de cima, como se fosse um RTS. Ele é um, como se fosse um TPS, como se fosse um third person shooter, só que mesmo modelo, você usa as magias e tal nas keys, só que é legal também que aqui é bastante skill based, ou seja, você tem que mirar no cara e tal para poder causar bastante dano. Eu achei isso bem legal. Uma coisa que eu não achei tão legal assim é que, sei, a curva de aprendizado do jogo é, não que seja ruim, ele demora bastante pro cara pegar assim um jeito, sabe? Não vai ser hoje, não vai ser depois de 2 dias jogando que você vai começar a se garantir. Isso é legal, mas tem lá suas desvantagens. Ai! Não! Toma, desgraçado. Ele é bem divertido, eu não nego isso. Não que seja ruim o jogo ser difícil, só que certo para as outras pessoas, para algumas pessoas, não fica muito legal não. Para mim, tanto faz. O tutorial do jogo é bem legal, você não sabe, não fica devendo nada. Tem aquela mesma parada de você derrubar torres pra poder conquistar os objetivos e tal, conquistar, não, chegar na base do inimigo. Só que tem certas peculiaridades, coisas que deixam uma parada bem mais legal, que tem um negócio de fênix, toma. Toma. Assassina. Não, what the fuck? Eu parei de bater, mano. Não, sai daí, maluco. Ah! Sai da frente. Ah, toma, maldito. Nossa, velho. Nossa, tem muito nego. Corre. Corre, tem muito nego. Ah, não. Nossa, velho. Corre, tem muito cara. Corre. Corre que fudeu. Nossa, velho. Tá vindo todos os 4 aqui. Ah, não, não. Nossa, mano. Que doideira. Toma, maldito. HP. Corre, ai, corre, maldito! Nossa, velho, é muito cabuloso isso aqui. Vem, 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 pô! Não! Toma! Não, não, ai, velho! Ai, não! Toma! Ah! Corre! Toma! Morre, maldito! Player kill! Nossa, destruíram a torre, fudeu! Não, morri! Nossa, velho! Assassina dele, sei lá, essa parada aí tá bem fortinha. Bem, você joga com deuses e tal de vários. Como é que é? Várias religiões? É, pode dizer assim. Tipo, tem Zeus, tem cara
deus indiano, tem deus maia, tem um bocado, tem um bocado de personagens. Não tem tantos como os MOBAs atuais, porque querendo ou não, o jogo ainda tá em beta, né? Então, nem beta eu vou dizer que é beta, cara, porque qualquer um pode, sabe, acessar o jogo e jogar ele. Então, sei lá. Eu não acho tão beta como devia ser, não. O jogo, pra facilitar mais ainda a vida dos personagens, da galera que não souber o que estiver fazendo, por exemplo, tem uma coisa que é bem legal aqui, que como se, tipo, coisas de equipamentos e tudo, a máquina automaticamente faz pra você. Isso pra mim não é muito legal, não vou mentir. Vem pra cá, pô. Nossa, não. Eu não sei pra que serve essa quarta habilidade, velho. Que é isso? Não sei mesmo. Não. Toma, maldito. Vai. Serve pra quê? Será que eu fico mais foda? Sim, deixa eu ver. Tipo, troca, né? Ah, eu fico... Depende, muda o meu elemento. Ah, legal. Lógico que eu tenho que saber o que faz, né? Não é simplesmente assim. Bora, mano. X1. X1 não vem, né, desgraçado? X1 não vem, é muito fraco. Toma. Toma, toma. Vem, vem. X1. Toma. Toma. Nossa, agora vai vir o resto, né? Vocês não ficam só... Nossa, não. Ai, vem. Corre. Nossa, maluco. Toma! Morreu! Nossa! Toma! Morre aí, velho! Ah! Corre, corre! É o Ares ali. O jogo é bem legal, cara. Tem bastante... exige bastante trabalho em equipe e tal. Ele não é simplesmente... Toma! Não! Ai! Toma! Toma! Ai, véi! Ai, vou morrer! Ai, corre! Corre não, seus merda! Corre não, vem pra cá! Toma! Nossa! Não! Ai! Ai, corre, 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 corre! Corre, corre! Toma! Ai! Não! Corre, maluco! Corre! Corre, mulher! Não? Ah, velho. Que apelão. Ai, ai. Tem nada não, tem nada não. A gente destruiu, acho que mais torres que eles, não sei. Não tem bem a indicação disso aqui. Ou tem, eu não tô vendo. Vai, mano. Ah. Nossa, mano, esse tempo de respawn é foda. Mas precisa ter, né? Querendo ou não. Vamos lá, maldito! Tipo Cupido, mano. Olha que bonequinho escroto. Nossa, velho. Nossa, overpower o negócio. Eu deixei aqui como, sabe, o negócio vai e compra sozinho pra mim. Porque, não sei, na verdade. Não faço a menor ideia. Simplesmente eu deixei assim, porque deixei assim. Vai! Ah, destrói aqui, velho. Destrói. Aqui, maldito, vem. Toma, maldito. Só finalizar, finaliza! Corre atrás, desgraçado! Vai, mano! Mata ele! Aê, garoto! É assim que eu gosto! Toma! Aê, valeu! Farmar, vamos farmar!
Nossa, mano, esse cara é meu, né? É, né? Nossa, incrivelmente eu tô até me dando bem no jogo, cara. Eu não tô altamente cruel, né? Mas tá bom. Ó, legal, não sabia que isso daqui era de área, não. Mas aparentemente é em área. Ó, já estão atacando do outro lado. Isso daqui é como se fosse aquele último... aquela última parada lá do League of Legends. Parada não, aquele na última torre lá. Tipo uma Fênix e tal. Bem legal. Nossa, não, tá me atacando a Fênix, sai. Não. Sai. Ai. Ai, o bicho tá me atacando, velho. Toma dano, toma dano. Mata, destrói o negócio aí. Vai, vai. Destrói, destrói. Destrói, destrói. Isso, garoto. Toma. Toma. Ah, ah, meu Deus. Nossa, velho. Mas pelo menos a gente conseguiu dar respawn nos minions mais fortes. Quando a gente destrói aquilo ali, acontece a mesma coisa que no League of Legends e tal. A gente meio que consegue dar respawn nos minions mais fortes. Tem também jungle, praticamente a mesma coisa, só que o mapa é um pouco menor, mas... menor, eu não sei se posso dizer menor. Ele é diferente, o que é bom. Esse negócio de ficar fazendo a mesma coisa no jogo é copiando o outro, é mó mentira, eu não gosto disso não. Vou ter que destruir isso daí. Lá dentro tem também uma coisa legal, que tem um minotauro. E a gente tem que matar o minotauro, tipo esse bichão ali, se liga? A gente tem que matar ele, ele se mexe e tal. Ele não é simplesmente uma coisa que fica lá. Let's go, let's go. Eu não sei, deixa eu ver se... All switch, ability, card of mana, magical power, ability, aliás, games. Eu acho que essa daqui é melhor, eu acho, né, não sei. Let's go, vamos lá. Ó, a gente já tá indo pra kill, eu acho. Pra kill não, né? Pra destruir a parada e tal. A gente já tá com os minions mais fortes. Que é bem melhor. Facilita muito as paradas. Aí, ó. A torre do meio está sendo atacada. Não pode isso, fi. Nossa, vamos. Vamos pra cá, maldito. Vamos lá. Nossa, eu tô meio confuso. Nossa, meu irmão, não, mas não tem nada não. Acontece, acontece. Vamos. Vamos. Morre. Nossa, cadê os inimigos que eu não sei, cara, não dá pra ver. Ah, vamos, desgraçado. Nossa, que isso, velho? Legal, dá tipo HP, o supporter. Vem aqui, desgraçado. Nossa, só. Aí, vai, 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 vai. Toma, toma, toma. Toma, toma. Toma, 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 toma. Ai, vem. Não. Ai, ai, corre. Ah, morre. Morre. Toma. Ah, droga, velho. Nossa, mataram aqui, ó. Maluco. Nossa. Ó, triple kill, seja lá de quem for. Mas ainda bem, né? Ah, só... acho que só falta essa. Essa Fênix aqui, pronto, ó. Nossa, corre, corre, maldito, agora. Não. Ah, mano, na hora que eu soltar a parada. Já bem isso. What the fuck? Ah, já tinha minions dentro, matando o Minotauro. É, ótimo jogo, cara. Ele é diferente, bem produzido, ainda tá no beta, né? Então coisas podem ficar muito melhores. E, nossa, velho. Só o que eu senti falta foi um modo de espectador. Eu não achei. Talvez adicionado no futuro, né? Como assim modo de espectador? É pra ver as partidas, tipo, vai que campeonato de tal, dessas paradas, desse jogo aqui.
É, tem potencial, cara. Tem potencial mesmo. Nossa. Bem, pessoal, é isso aí. Coloquem aí nos comentários jogos que vocês quiserem que eu traga no próximo sábado e tal. Deem dicas, participem e fui! Não esqueça do gostei e adicionar esse vídeo aos favoritos. Também, se você quiser acompanhar mais ainda, se inscreve aqui do lado, ó, no botão de inscrever. Também comente o que você achou sobre esse vídeo. E tenha uma boa tarde, uma boa noite e, lógico, um bom dia. Fui!